Vem aqui. Neneco. Neneco. Tá com a rua, neneco, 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 neneco. Eu tirei a foto do tio assim, ele não tem razão, porque o tio assim tá dando medo de tua foto. Não, é. Eita porra! Saiu com esse catarrão, meu! Olha pra cá, olha ali. Olha aqui, ó. Ó o pedinho lindo, olha a câmera, olha a câmera. Thank you.
cobra. Piu, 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 piu. Não, porra, mas eles não podem. Tchau, neneco lindo. Tchau. Tchau, tchau, tchau. Mamãezinha, mamãezinha.